salve, sejam todos muito bem-vindos. Buenos dias, mi parelha, ustedes bem-vindo. São dia 20 de julho, já estamos no sábado, meia-noite 4. Buenos dias, mi parelha, ustedes bem-vindo à carreira de escuderia mexicana. Em Brasil, é buenos dias. Buenos dias, Pedemar. Saludo desde Brasil. Grande abraço. Hoje, el vaquero está igual um pato ronco. Salve, salve, galera. Hoje, o Jota está igual um pato ronco. O Jota aí meio gripado. Estamos aí iniciando um novo dia, um grande dia. Hoje, dia 20 de julho de 2019, você deve estar estranhando a voz do Jota. O Jota está assim, gripado. Então o Jota está aí igual um pato rouco em espanhol. Hablaria el un pato ronco. Eu estou aí um pato ronco, estou aí gripado. Perfeito? Meia-noite, 5 minutos, já o adiantado da hora. Esta hora a maioria já está dormindo aqui no Brasil. A maioria já está no soninho, mas os nossos amigos, os nossos parejas lá do México estão todos lá, você pode ver, estão todos pelo grid. Temos dois pilotos brasileiros que representam o nosso Brasil neste Forza México, que é o EBR Ferrari e o X111 Maverick, o nosso grande Maverick. São os dois pilotos brasileiros convidados aí que representam o nosso grande Brasil aí neste Forza México que você está acompanhando. O chat está aberto, você pode participar, participe comigo, eu sempre peço que você me ajude a fazer essa transmissão. Vamos lá, ali o Pedemar, são 8 e... olha isso, o Pedemar, é 8 horas, é 8 da noite aí? Olha, o Pedemar, hoje já sei o que vou fazer, hoje me vou para México, hoje me vou para Acapulco, hoje vou pegar meu avião. E de hoje me vou para México. 8 da noite, mas que beleza! 8 da noite. Aqui são meia-noite e 06 minutos. Lá é 8 horas da noite. Brincadeira. O cara não assistiu nem a novela das 8 ainda. E nós já estamos aqui na meia-noite. Vamos lá. Salve, salve aí, Gabriel de Gamer 23, dando aquele boa noite. Bom dia, seja muito bem-vindo, Gabriel de Gamer. E tem alguém ali falando com a pista errada, é a outra. Ó, eu acho que não, hein? Rapaz, eu acho que não. Quem é o diretor de prova aí? Vamos ver. É o SMX Kaiser. Olha, eu acho que não. Mistura. Enquanto eles iniciam a noite aí, eu tô mais rouco do que pato rouco. Toca alguma coisa pra nós aí enquanto eles vão iniciando. Aí a gente vai aqui aguardando. Meu amigo, minha amiga, dentro de instantes aí teremos já o qualify ou não? Vamos para a corrida direto. É corrida direto, não tem qualify, corrida aleatória, parrilha aleatória, me parede, parrilha aleatória. Vai, mistura, sorte aí. Que é isso? Que é Johnny Joplin? É bom, hein? Aumenta aí. Sobe o som, mistura. You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime. Sound of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie, double fall time. You feel alright when you hear the music ring. Well, now you step inside. Top de 5 segundos. Vamos
lá, galera. Vamos iniciar aí o dia, meia-noite e oito. Vamos para a largada. Os caras vão correr de classe P em Mapivala chovendo. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Esses caras são corajosos. Eu admiro a coragem dos pilotos de força. Cada dia eles ficam mais corajosos. Vamos lá, turma. Não vai dar para gritar muito. Está valendo. Se o Jota gritar muito hoje, o Jota fica sem voz. O Jota tá gripado com um pato rouco. Vamos lá. Primeira posição ali, SMX Antônio. Eu sou fã. Joy, sou fã dele, SMX Antônio. Max Dario já mergulhou por dentro, assumindo a primeira posição. Vamos acompanhando. Eu não acho que vai ser fácil eles segurarem esses carros nessa pista aí. Dario vai mantendo a primeira posição. Acompanhando o Dario, SMX Antônio. É, meu amigo. Se o Jota está no Forza, é porque um dia eu vi SMX Antônio correr. Terceira posição, FLA Vanquish, na terceira posição. FLA Vanquish, o terceiro colocado. É direto de Costa Rica para o mundo. Quarta posição, Mac Zarapato. Zarapatito, é amigo do professor Chapatin. Aí está Mac Zarapato. Map Valley curta, hein? É interessante essa Map Valley aí, ó. Vamos lá, vamos acompanhar. Por enquanto, sem nenhuma batida. Cadê as disputas de posições? Eu gosto de ver disputa de posição. Corrida que não tem disputa de posição, não tem graça. Sexta posição, Ferrari tá aí, um dos brasileiros, representando o Brasil. Quem vem chegando ali é o outro brasileiro, o Maverick, X111 Maverick. Segurou o Maverick de Rondônia para o mundo. Vamos lá no carro do nosso grande Maveco. Tá aí o Maveco. Vai tentando encostar ali no Ferrari. Os dois vão balançando bastante. Fechou ali, ó. Um já foi, ó. Quem foi? Foi o Velote. Ei, Velote. Ó o Honda, ó o Honda. Ó o outro indo ali na frente também, ó. Balançando. Eu não posso gritar, eu não posso gritar. Se eu gritar, eu fico sem voz. Vamos lá. Alguém falou alguma coisa comigo ali. Deve ser o cara que tá. Ei, Jota, não saí não. Que história é essa de Honda? Olha aí, sexta posição Ferrari. Os dois brasileiros vão disputando, hein? Dois brasileiros na prova e os dois brasileiros vão disputando posição aí. Vamos acompanhando aí o Maverick X111. Foi lá fora o Ferrari, voltou. O Maverick vai ali acompanhando, vai balançando. A corrida é na chuva, Map Valley na chuva, ninguém merece. Classe P ainda, os caras são corajosos. Um pequeno toque entre eles, tudo bem. Ambos estão vivos. Chuva, e a chuva, vou falar pra vocês uma coisa, né? Chuva forte, hein? Olha aí o Ferrari na sexta posição. Vamos lá, Maveco. Vai ali pressionando, sexta posição. Vai ali fazendo no drift a curva Ferrari. Eu já vou lá no final do pelotão. Eu já vou lá na frente. São somente 15 voltas. São duas corridas extremamente rápidas. É o Forza México. Forza México. Ah, tem alguém falando ali, não sei o que, esse Porsche aí, não tem esse Porsche aí não, alguma coisa do tipo. Vamos lá, galera, quinta posição Ferrari. Agora o sexto colocado é o Maverick, veio com tudo, colocou por dentro o Maverick e já foi embora, hein? Já foi embora o Maverick, já assumiu a quinta posição. Voltou ali o Ferrari tá arrojado hoje. Olha ali, ó. Quinta posição, Maverick. Sexto colocado, Ferrari. Vamos girando. Sétima posição, Velotti. Tá explicado. Oitavo colocado, SMX Kaiser. Alguém avisa esse cidadão aí, pelo amor de Deus, que tudo que ele tá falando tá saindo na transmissão. Ai, meu Deus. Vamos lá, galera. 0 horas, 13 minutos. Vamos escutar um pouco aqui o motor do SMX Kaiser.
vamos acompanhando. Tá aí o Kaiser, oitava posição, Vanquish. Olha aí o Vanquish, vai tentando acompanhar ali o Kaiser. El Forza México, na segunda etapa. Primeira na carreira da segunda etapa, segunda faixa, é SMX Kaiser na sétima posição. Em oitavo está el FLA Vanquish, el direto de la Costa Rica. El Jota está com uma garganta meio tranquila. Está aí parecendo um pato ronco. O Jota está com um pouco de gripe, pessoal. Por isso você está acompanhando. Estou parecendo um rouco pato ronco. Nona posição, Velote. Olha aí o Velote. Lá na frente você está vendo o SMX Kaiser. Quem? Rapaz, o Ferrari foi ali, foi dar um passeio na terra, voltou, vem ali balançando, foi ajudar a galera do circuito. Décima posição, ele, Goloso. E aí está o Guloso. Olha o Guloso, eu não posso gritar. O Guloso já ia. O Guloso tá assistindo a transmissão, hein? Vamos lá, galera. Roger Fenegas. Boa noite, JJ. Ótima transmissão aí, abraço. Grande Roger, e o Roger que em breve aí vai estar fazendo participações especiais conosco aí, pessoal. Pedimar 28, minha primeira carreira de resistência foi em Map Valley no Forza 1, grandes recordações, um grande abraço. Es Pedimar, es un showman, es grande Pedimar. Trator King, go, hashtag Maveco. O de Gamer 23, Gabriel, vocês já pensaram em transmitir campeonatos de drift? Nós já transmitimos um, o Gabriel, mas você sabe que eu vou contar pra você o que aconteceu no final. No final os caras ficaram bravos um com o outro, os caras começaram a se bater. Foi uma zorra tão grande que eu fiquei meio, sabe? Eu não sei, eu acho que eu fiquei meio traumatizado. Rapaz, olha aí o que acabou acontecendo. Que pena aí. O Goloso acabou batendo. O Dario estava vindo ali atrás, bateu também. Ei, Goloso, não é assim, Goloso. Tem que tratar ele com carinho, com bastante golosidade. Ei, Goloso, Olha o Velote. Que é isso, meu? Olha a bagunça. Eu não posso gritar, turma. Senão eu vou dormir na casa do cachorro. Mas corrida é boa, galera. Corrida é show. Primeira posição, Zarapato. Olha aí, Zarapato. É, Pedemar, minha garota. Darius, Eduardo Gonçalves, Antônio. SMX Antônio. Eu sou fã de SMX Antônio. Vamos lá, galera. Vamos. 14ª volta. O quê? Já tá acabando a corrida? Pô, mas nem começou. Prepara aí, meu filho, o tema da vitória. Já acabou. É a corridinha super rápida. É igual o Jô Soares, não vá pra cama sem ele, não vá pra cama sem a gente. Vamos que vamos, galera. Duas corridinhas extremamente rápidas, olha aí, ó. Primeira posição, Zarapato. Zarapato, coitado, vai se matando ali pra segurar o carro. Olha aí o Zarapato. Vai dar entrada na última volta. Deu entrada na última volta, Zarapato. Vamos acompanhando. O Jota não vai poder gritar. Mas vamos aqui narrar a vitória de Zarapato. Olha aí, Zarapato. Vem vindo. Primeira posição para Max Zarapato. El Max Zarapato que me lembra el professor Chapatin. Olha aí, Zarapato. Bem-vindo, Zarapato. Ganhou a reta. Vai passar o Zarapato. Vence Zarapato. La primeira carreira de la segunda etapa de Lo Forja México. E la volta de la vitória é para ele. Max Zarapato.
Aí vai terminando a sua segunda volta da vitória, o nosso grande Zarapato. Estamos aguardando aí os demais pilotos finalizarem a corrida. Você, galera, acho que eu nunca transmiti uma corrida tão rápida, hein? Realmente aí eu diria uma corrida extremamente rápida. Mas é isso aí, até devido ao adiantar da hora, é melhor mesmo que seja rápida. Vamos pro resultado da corrida então, Mistura. Toca alguma coisa pra nós aí, nós vamos pro resultado. Que é isso? Boa! Ah, boa! Vamos lá, galera! Resultado da corrida! Esse Mistura, Zarapato é o primeiro, duas penalidades. Segundo, Savitar, uma. Terceira posição, SMX Antônio, 0. Quarta posição, Maverick, 2. Quinto, Vanquish, 5. Sexto, Velote, 0. Sétimo, Kaiser, 2. Oitavo, Ferrari, 5. Nono, Darius, que música legal, 2. James, ao décimo, com 0. Décimo primeiro, Tavo, 1. Décimo segundo, Golosso, com 3. E décimo terceiro, Racha Doug, com 3. O campeão das punições, ou melhor, os campeões das punições são deles: FLA Vanquish e EBR Ferrari, com 5 punições cada um. E os campeões do Race Clean, Troféu Race Clean, são SMX Antônio, SMX Velote e SMX James. Boa essa turma da SMX, hein? É isso aí, galera. A primeira corrida já foi. Dentro de instantes agora, a largada para a segunda corrida. Dentro de instantes, largada para a segunda flecha, na segunda carreira. Bem-vindo, Biparedia. Bem-vindo, meu amigo. La maldita cucaracha es un animal muy lesio, anda metiendo la pata en la guerra y el comercio. Ya murió la cucaracha, ya la llevan a enterrar entre cuatro mopilotes y un ratón de sacristán. La cucaracha ya no puede caminar, porque no quiere, porque le falta marihuana que fumar. La cucaracha, ya no puede caminar, porque no quiere, porque le falta marihuana que fumar. La maldita cucaracha es un animal muy necio, anda metiendo la pata en la guerra y el comercio. Ya murió la cucaracha, ya la llevan a enterrar entre cuatro mopilotes y un ratón de sacristán. La cucaracha, ya no puede caminar. Salve, salve, Flávio Reis, Eduardo González, vamos lá para a segunda corrida. Eduardo, um grande abraço de Lo Vaqueiro, Pato Runco Bota. Cristiano Ferrari, mesma coisa. Já Ferrari tá bem perdido. Francisco Maverick, esse Força Regulation é uma piada. Tomei 5 segundos só porque o cara ficou me tocando na largada. E o Gabriel de Gamer, esses pilotos de Força são loucos. Correndo essa chuva, principalmente com esses carros sem teto. Boa! Boa, Gabriel! Tamo junto! Os caras não gostam de cucaracha, não? Vai, Mistura, dá um looping aí. Vamos lá, galera. 0 horas 24 minutinhos. Vamos aí para a derradeira corrida da noite, a última corridinha da noite, pra gente dormir sossegado e dormir tranquilinho. Vamos lá! 1, 2, 3, está valendo! O J Rouco não pode gritar, mas galera, agora além de tá chovendo, tá de noite. Primeira posição, SMX Kaiser, vem trazendo o Racha Dog ali,
Rachador, é mais um brasileiro, hein? É o pessoal da Racha, não é? Olha aí, ó, temos mais um brasileiro, então, aí, ó, representando o Brasil no Forza México. O Rachadog chega aí para rachar tudo. Vamos lá, Rachadog, agora é Map Valley completo, Rachadog. Segura o bicho aí que eu quero ver, segura, hein? Segura, cadê minha Peppa? Cadê minha Peppa? Ih, rapaz, e se eu tocar Peppa essa hora também? Eu vou dormir na casa do cachorro, olha o Kaiser. O Kaiser já foi. Terceira posição, Maverick, olha aí o Maveco. Ah, ela chegou! Obrigado, filhinho. Obrigado. Vamos lá, galera. Vai aí, segunda posição, Kaiser. O Vanquish vai passando. O Max Darius passou também. Cadê o Zarapato? Cadê o Zarapato que ganhou a primeira? O Vanquish! Já ficou um ali pelo... Esses caras estão de brincadeira. Sexta posição, James. Olha aí, James. Meu amigo, Map Valley, chuva. Classe P. Segura que o bicho é difícil. Quinta posição, tá ok, ok, ó. Ó o Racha! O Racha já ficou também! Vamos lá, ó o Tabo! Salve, Zica Impudão! Vamos lá! E, gente, tem mais gente ali! Olha o Darius também! O Darius ficou também! Galera, o que que é isso? Os caras tudo rodando, tudo batendo, vamos lá. Não, força. Oh, opa, mais um. SMX Jamie. Madeira. Olha ali outro. Olha ali, galera. Quem é os outros dois ali, ó? Olha lá. Peraí, peraí. Quem é? MTR John. Ficou mais um. Os caras não conseguem ficar na pista, irmão. Olha aí. SMX, mas que é isso? Eu nunca vi uma corrida dessa. Olha lá, segura, segura! Ah, olha aí, galera! Sensacional! Vamos lá, vamos lá, nona posição. Olha aí, mais um! O Ferrari balançou. Olha o Antônio. Olha ali na frente. Os caras não conseguem ficar na pista, turma. Nós estamos apenas na terceira volta. Você vai dormir? Ah, se eu fosse você, não dormia, não. Ah, se eu fosse você, não dormia. Até eu que tô ruim da garganta, já tô me agitando. Que corrida. Segura o bicho. Meu amigo, os caras não conseguem segurar o carro. Olha aí. Dale buzina! Os caras não conseguem se segurar na pista, parceiro! Vamos lá! Olha lá! Olha o Antônio! Segura o bicho, Antônio! Segura o bicho! Passa um zarapato! Olha o Antônio! Olha o Antônio! Olha o Antônio! Olha lá! Lá na frente já tem um escapando! Não tem placa no meio da pista! Vamos lá pro seu. Olha o James! Olha! Mas que aí? EPR Ferrari! Cadê ele? Foi lá no Ferrari! Ô, oh, Jota, essa é minha noite! Ai, os caras estão. Eita, estão se batendo até. Décima terceira posição! Os caras foram tudo pro box, mano! Ah, fenomenal! Deixa eu dar uma olhada no chat! Aí você acaba comigo. Flávio Reis, Peppa nunca trabalha. Aê, mais um! Mais um! Vamos lá, galera. Desse jeito eu não vou aguentar até o final dessa corrida, não. Desse jeito eu não aguento até o final, não aguento. Que é isso, pô? Eu já tô com o peito doendo tanto da risada. Ô, Gabriel. Ó, oh, ó, oh, esse aí, ó. Oh. Que é esse aí? Esse aí tá no gás, hein? Esse aí tá bom, hein? Esse aí tá bom. É o Vanquish. Olha aí o Vanquish. É o Victor Moreira. Esse aí tá no gás, hein?
Esse aí tá bom, olha aí. Olha aí. Grande Victor Moreira. É nosso grande mega puta. Olha aí, esse tá bom, hein? Esse tá bom. Vamos acompanhando. Vanquish, meu amigo. Você já ouviu falar desse piloto? Vanquish? É o Vanquish, ó. Vanquish tá na boa, hein? Vanquish, EJ. Vai tirar o charro de outro, meu parceiro. O meu você não vai, não. Olha aqui, Jota. Meu nome é Vanquish, ó. Eu ando na pista, irmão. Tá vendo aí, ó? Olha aí. Pode mandar chuva que o meu nome é Vanquish. Olha aí. Aí está o Vanquish. Ó, ó. Quarta posição, Velote. Que corrida. Vamos lá. Vamos lá, Velote. Vamos lá. Parece que a chuva vai diminuindo, eles vão conseguindo segurar o carro na pista, hein? Olha aí, terceira posição, Velote. Galera, olha aí! Mais um! Alves-se corpo, mais um! Vamos lá, vamos achar mais algum? Sexta posição, Tavo. Olha aí o Tavo. Que corrida, legal, hein? Não sei quem foi que bolou, não sei, mas a corrida tá show. Olha, vou dizer uma coisa pra você, viu? Olha, o meu sonho era narrar uma corrida dessa, juro pra vocês. Olha lá, ó, ó o cara vem cheio de gás, ó. O cara vem na descida ali, ó, a 190, 200 por hora. Olha aí, hein? Esse aí é Max Tavo. Vamos acompanhando, ó. O problema começa aí, ó. Segura que eu quero ver. Segura que eu quero ver. Seguro, Jota. Seguro porque meu nome é Tavo. Olha aí. Sétima posição. Zarapato. O Zarapato foi pro box. Goloso. Cadê o Goloso? Olha aí, Goloso! Segura o bicho, Goloso. Sai do muro. Aê, Goloso. Rapaz, vamos lá. É, Rafael X33601. JJ, por favor, manda um abraço para o meu amigo da ATT. Pessoal da ATT aí é o Amigos Trocadores de Tinta. Um grande abraço aí para os Amigos Trocadores de Tinta. Ô, Pedemar. Pedemar. Pedemar, quem é que montou nesta carreira, Pedemar? Pedemar, de uma das melhores carreiras que ela fez o comentário. De uma das melhores carreiras. Estou me divertindo muito. Gabriel de Game, essa chuva, noite, tração traseira, a Peppa vai gritar pra caramba. Roger Fênix, sensacional, vamos lá. Tamo junto, turma. Meia-noite 33, vai acabar rápido, hein? Vai terminar antes do que eu pensei, ó. 6:15 já. SMX Antônio acaba de passar, assumir a sétima posição. Foi lá na tela. Ó o Antônio querendo ir pra... Ó, ó o Antônio querendo viajar, ó. Vamos girar, vamos girar. Vamos segurar um pouco aqui no Goloso. Olha aí, descida. Sétima posição, Velote. Sétima posição, Velote. Nona posição, Ferrari. Vamos acompanhando aí o Ferrari. Abre ali o começo da curva para fechar no final. Olha aí o Ferrari. O problema é agora. Aê, Ferrari! Mais um que se foi. Vamos girar, vamos girar, vamos girar. Ah, ele não vai conseguir fazer essa curva. Conseguiu. Nona posição, SMX James. Olha aí. Jota está gripado, pessoal. Jota tá... Estou um patorunco. Ah, mas a carreira tá show demais. Pedmar tá dizendo que o organizador tomou umas caipirinhas. Fenomenal. Ai, ai, vamos lá, turma.
décima posição, MTR Jones. Lá décima posição, MTR Jones. Vamos acompanhando o Jones, olha a descida do Jones. Olha aí o Jones. Pessoal, a chuva vai diminuindo e eu acho que a pista já vai dando uma melhorada, viu? Décimo primeiro colocado, Zarapato. Décimo segundo, Tavo. Aí o Tavo, 12ª posição pro Tavo. Décimo terceiro, Racha Dog. Ó o Racha. Ó o Racha! Racha! Rachando tudo! Ele até saiu da corrida. O Racha Dog foi embora. Ele bateu tão forte, a pancada foi tão forte que ele já foi embora. Falou, não, deixa eu pegar meu avião de volta pro Brasil aqui, porque não vai rolar não. Tô fora. Olha aí, 12 pilotos na pista. Primeira colocação, Maverick. Olha o Maverick, rapaz. Põe no board, põe no board. Olha aí o Maverick, primeira posição pro Maveco. Vamos escutar o motor do Maveco. Maveco vai levando numa boa, hein? Vai levando numa boa aí o Maverick. Faltando apenas 5 voltas pro final. Vamos girar, vamos girar. Segunda posição, SMX Kaiser. Tá aí. SMX Kaiser, segunda posição. Pessoal, praticamente parou de chover. Parece que a pista vai secando. Ainda tem chuva, mas é pouco. E você percebe que os pilotos vão se aprumando agora. Terceira posição, Van Kish. Olha aí o Van Kish. Aê, mais um. Quem foi, quem foi? Nem deu pra ver, acho que foi o Goloso. O Goloso já ficou também. Mais um que se foi. Quarta posição, Savitar. SMX Savitar. Quarta posição. Ela quarta posição, SMX Savitar. Quinto, SMX Antônio. Antônio. Está SMX Antônio. Vamos aguardar o Forza devolver a imagem. Tudo escuro por enquanto. Sexta posição, SMX Velote.
Estamos girando, faltando um pouco pro final da prova. Sétima posição. Bala Velote! Meu amigo, vou dizer pra vocês, hein? Mais um que se foi. É o Velote na sexta posição. Olha aí, ele vem vindo rápido, faltando três voltas pro final. Olha aí o Velote, conseguiu se controlar. Oitava posição, o SMX Golosso. E vai disputando posição com o James, hein? Olha aí disputando posição com o James. Lá sétima posição, Golosso e James. Vamos acompanhando, balançou o James, Golosso vai acompanhando. A chuva fica forte novamente, hein? Novamente a chuva fica forte, hein? Faltando duas voltas, olha o Golosso, perdeu o controle, bateu no James. Conseguiu se segurar ali o James, vem o Golosso novamente. A chuva apertou de novo. Vamos acompanhando. Golosso! Olha aí o Golosso. Rapaz, vou dizer pra vocês, hein? Ó, de novo! Salve! Salve-se quem puder! De novo! Eu estou sem voz! Juro pra vocês, eu estou sem voz. Gabriel de Game, o que fazer a minha noite? Errado dormir, certo? Assistindo a minha... Vamos junto aí, toda sexta-feira, viu, o Gabriel? Nas férias da World Series, todas as sextas-feiras aí, à meia-noite, estaremos transmitindo aí o Forza México. Para nossa alegria, parece que teremos um brasileiro no pódio, hein? Maverick vem vindo bem, vocês percebem que ele não se assustou com a chuva enfraqueceu, ficou mais forte. Mas enquanto a maioria dos pilotos vem girando aí, vem passando na terra, no barro, o Maverick tá aí, ó, firme e forte o Maverick, hein? O Maverick não se assustou, vem fazendo bonito, quer trazer o Forza México pro Brasil, o Maverick. Olha aí, hein? Para o mundo, 36 anos de idade, correndo como um menino de 15, tá aí o Maverick, Pedemar tá Peppa muito trabalho, oi, Pedemar, eu estou ronco, Pedemar, de tanto os pilotos que, opa, tanto os pilotos que não estão mais pela pista. Vamos lá, Maverick. Bem-vindo para a última volta, Maverick. Prepara o tema da vitória. Gabriel de Gamer, as equipes dos pilares se esqueceram de incluir o conjunto de pneus, os pneus de chuva. Vamos lá. Prepara aí de novo o tema da vitória, porque bem-vindo, Maverick, hein? Essa o Maverick vai trazer pro Brasil, hein? Tá aí o Maverick, em momento nenhum se assustou com a água, tá levando numa boa, tá curtindo uma onda aí o Maverick, como diz o Bull. Olha aí.
Olha aí o Maverick, vai passando ali pela galera, pelos espectadores. Passa ali debaixo do memorial, desce, sobe. Vem vindo o Maverick numa boa. Ele vai fazer a parte de subida, Maverick! Só faltava você, Maveco! Só faltava você, Maveco! Estranhamos também! Agora você pode vencer a corrida, agora você pode ganhar, Mavecão! Só faltava você! Olha aí o Maverick! Vem descendo! Vai passar o Maverick! Vence o Maverick! A segunda etapa do Forza México! Vence o Maverick! La segunda etapa do Forza México! A volta da vitória dele! X111! Maverick! Completa um pódio Vanquiche e Kaiser. Maverick vai terminando sua volta da vitória. Vamos aguardando aí. Nem o Maverick conseguiu. Até ele teve que dar uma saidinha ali. Teve que beijar o poste, beijar os pneus. Que corrida, hein? Olha, vou dizer pra vocês, pra eu que não poderia falar muito, eu não aguentei. Foi uma corrida sensacional. Teve uma hora que tinha tanto cara fora da pista que eu não conseguia mostrar todo mundo. Foi sensacional. É isso aí, meus amigos. São 0 horas 48 minutos no Brasil. No México agora é 8h48. Vocês acreditam? 8h48 da noite. Chegamos aí ao final de mais um Forza México. Segunda etapa, hein, do Forza México. Gostaria de agradecer você que esteve comigo. Serei rápido para que você possa ir dormir. Muito obrigadão aí, Francisco Maverick. Aê, Maveco, nem você conseguiu escapar, hein? Um abraço, Maverick. Stance, Gabriel de Gamer também ajudou a gente aí. Pedemar, você é um showman. Um grande abraço, meu amigo. Saludo. Um grande abraço aí, Flávio Reis. O Roger Fênix também esteve com a gente. Vai estar aí daqui uns dias aí comentando conosco também o nosso grande Roger Fênix. Santista ABC, Rafael X3601, Naja Tratorquinha, Eduardo Gonzalez, Gonçalo, um grande abraço de Lovaqueiro. Que horas são, mistura? Tá na hora de nós ir embora. São 00h49, galera. Aquele grande abraço, nós voltamos domingo.